Boa noite. Convido os senhores vereadores para assumirem seus lugares. Em nome de Deus e do povo de Itaperuna, dou por iniciados os trabalhos da presente sessão. Convido o vereador Moreira para fazer a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Louvado seja o nome de nosso Senhor Jesus Cristo, sempre seja louvado. Salmo 41, a calúnia dos inimigos e o socorro de Deus. Bem-aventurado o que acode aos necessitados, o Senhor o livra do dia do mal. O Senhor o protege e lhe preserva a vida, fala-o feliz na terra, não entrega a destruição dos seus inimigos. O Senhor assiste no leito da sua enfermidade, na doença tu lhe apalpas a cama. Disse eu, compadece de mim, Senhor, sara a minha alma, porque pequei contra ti. Os meus inimigos falam mal de mim. Quando morrerá e quando perecerá o nome? Se algum dia eles vier me visitar, diz coisas vãs, amontoando de coração malícias. E saindo é disso que se fala. De mim rosnam uma a outros todos os que me odeiam. Engendram males contra mim, dizendo, peste maligna deu ele, e caiu de cama, já que não há mais como se levantar. Até o meu inimigo íntimo, que em mim confiava, e que comia do meu pão, levantou contra mim o calcanhar. Tu, porém, Senhor, compadece de mim, levanta-me, para que eu lhe pague o segundo que merece. Com isto, conheço que tu és de me agradar a mim e ao meu inimigo. Quanto a mim, tu me sustentas na minha integridade, e põe a tua presença para sempre. Bendito seja o nome do Senhor, Deus de Israel, da eternidade e para a eternidade. Amém. Amém. Palavras da salvação. Solicito ao segundo secretário que proceda à leitura da ata da reunião anterior. Ata da 24ª reunião ordinária do segundo período ordinário da segunda sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020, realizada em 22 de outubro de 2018. Aos 22 dias do mês de outubro do ano de 2018, às 18 horas e 30 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Amanda Correia Braga Pacheco, digno presidente legislativo; Marco Alexandre Finamor Rodrigues, digno vice-presidente; Felipe da Silva Rodrigues, digno primeiro secretário; Carlos Alito Bando Boixá; Cineide Santos Menezes; Pedro Fernandes Fraga Freitas; Huerto Figueiredo Coelho; José Francisco Machado Moreira; Glauber Pessoa Bastos; Jaime Ferreira de Figueiredo; Paulo César da Silva e Emanuel Medeiros da Silva. Portanto, 12 vereadores. Foi realizada a 24ª reunião ordinária do segundo período ordinário da Câmara Municipal de Itaperuna, Legislatura 2017-2020. Registrada a ausência do vereador Ronald de Souza Pinto. Feita chamada por livre de presença e constatada a existência de número legal, a senhora presidente deu por iniciado os trabalhos da presente e convidou o vereador Francisco Machado Moreira a compor a mesa na função de segundo secretário, solicitando ao mesmo que realizasse a leitura da ata da reunião anterior, que após lida foi colocada em discussão. O vereador Carlos Alito requereu que fosse retificada a ata, pois a mesma estava escrito que foi ele que pediu para corrigir o erro de digitação e que tal pedido foi realizado pelo vereador Sinei. O vereador Wellington também requereu que houvesse retificação da ata, pois não constou o seu nome como um dos subscritores do processo número 0651/2018, que requer a nomeação de comissão especial de inquérito por supostas irregularidades na Secretaria Municipal de Educação. Pela senhora presidente, foi determinada suspensão da sessão por 5 minutos para retificação da ata, com
conforme requerimento dos senhores vereadores. Reaberta a sessão, a senhora presidente solicitou que o vereador Moreira realizasse a leitura das retificações requeridas pelos senhores vereadores, tendo a ata sido aprovada por unanimidade. Em seguida, o primeiro secretário procedeu à leitura do expediente da presente sessão, que constou o seguinte: processo número 0873/2018, ofício SMF, número 586/2018, encaminha balancete dos meses de julho e agosto de 2018. Autor, Secretaria Municipal de Fazenda. Processo número 0897/2018. Apresenta atestado médico de 2 dias, a contar do dia 10 de outubro do corrente ano, para tratamento médico. Autora, Amanda Correia Braga Pacheco. Vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas. Proposição número 0441/2018. Vereador José Francisco Machado Moreira. Proposições número 0442 e 0456/2018. Vereador Huerto Figueiredo Coelho. Proposições número 0443 e 0444/2018. Vereador Felipe da Silva Rodrigues. Proposições número 0445 e 0446/2018. Vereador Marco Alexandre Finamur Rodrigues. Proposições número 0447 e 0448/2018. Vereador Marco Alexandre Finamur Rodrigues. Subscrita por todos os edis. Proposição número 0449/2018. Vereador Cineide dos Santos Menezes, proposições número 0450, 0451, 0452 e 0453/2018. Vereador Cineide dos Santos Menezes e todos os membros da Comissão de Saúde, Educação e Assistência Social dessa Casa Legislativa, proposição número 0455/2018. Vereador Glauber Pessoa Bastos, proposição número 0457/2018. Vereadora Amanda Correia Braga Pacheco, proposições número 0458 e 0459/2018. Solicitação de salão. Solicita empréstimo de salão de reuniões da Câmara Municipal no dia 30 de outubro para que seja realizada a premiação do professor destaque de 2018. Das 18 às 21 horas. Autor, Conselho Municipal de Educação. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Em ato contínuo, a presidência deixou livre a palavra. Para as breves comunicações, dela fazendo uso diversos vereadores. Não havendo vereador inscrito para o uso da palavra nas breves comunicações, a senhora presidente passou os trabalhos para a ordem do dia. Em segunda discussão, por unanimidade de votos, na forma do artigo 144, parágrafo 1º, inciso 5º, do Regimento Interno, foram aprovados os seguintes projetos de lei que, com autorização do plenário, a senhora presidente realizou a leitura em bloco. Mensagem número 033/2018. Encaminha projeto de lei em anexo, acompanhado do processo número 12585/2018. Que autoriza a abertura de crédito adicional suplementar no orçamento do programa vigente do Poder Executivo, objetivando o incremento PAB, prevista na emenda parlamentar número 38.600.001 e proposta número 36.000.174045/2018, dígito 00. Firmado entre o Fundo Nacional de Saúde e a Prefeitura Municipal de Itaperuna. Mensagem número 034/2018. Encaminha projeto de lei em anexo, acompanhado do processo número 12587/2018, que autoriza a abertura de crédito adicional suplementar no orçamento programa vigente do Poder Executivo, objetivando o incremento PAB, prevista na emenda parlamentar número 30400002 e proposta número 36000174035/2018, dígito 00,
firmado entre o Fundo Nacional de Saúde e a Prefeitura Municipal de Itaperuna. Mensagem número 035/2018. Encaminha projeto de lei em anexo, acompanhado do processo número 12588/2018, que autoriza abertura de crédito adicional suplementar ao orçamento programa vigente do Poder Executivo, objetivando o incremento PAB prevista na emenda parlamentar número 1345001 e proposta número 36001740/2018-00, firmado entre o Fundo Nacional de Saúde e a Prefeitura Municipal de Itaperuna. Mensagem número 036/2018. Encaminha projeto de lei em anexo, acompanhado do processo número 12589/2018, que autoriza a abertura de crédito adicional suplementar no orçamento do programa vigente do Poder Executivo, objetivando o incremento PAB prevista na emenda parlamentar número 37490001 e proposta número 36000174025/2018-00, firmado entre o Fundo Nacional de Saúde e a Prefeitura Municipal de Itaperuna. Mensagem número 037/2018. Encaminha projeto de lei em anexo, acompanhado do processo número 12591/2018, que autoriza abertura de crédito adicional suplementar no orçamento programa vigente do Poder Executivo, objetivando o incremento PAB previsto na emenda parlamentar número 3058-0009 e proposta número 36000174059/2018-00, firmado entre o Fundo Nacional de Saúde e a Prefeitura Municipal de Itaperuna. Mensagem número 038/2018. Encaminha projeto de lei em anexo, acompanhado do processo número 12592/2018, que autoriza abertura de crédito adicional suplementar no orçamento proposta vigente do Poder Executivo, objetivando o incremento MAC, previsto na emenda parlamentar número 37660005 e proposta número 36000174005/2018-00, firmado entre o Fundo Nacional de Saúde e a Prefeitura Municipal de Itaperuna. Mensagem número 039/2018. Encaminha projeto de lei em anexo, acompanhado do processo número 12593/2018, que autoriza abertura de crédito adicional suplementar no orçamento programa vigente do Poder Executivo, objetivando o incremento MAC, prevista na emenda parlamentar número 27830001 e proposta número 36000174013/2018-00, firmado entre o Fundo Nacional de Saúde e a Prefeitura Municipal de Itaperuna. Mensagem número 040/2018. Encaminha projeto de lei em anexo acompanhado do processo número 12594/2018, que autoriza abertura de crédito adicional suplementar no orçamento programa vigente do Poder Executivo, objetivando aquisição de ambulância classe avançada, prevista na portaria número 4013 e proposta número 3302-2017-12-28-19-44-594, firmado entre o Fundo Nacional de Saúde e a Prefeitura Municipal de Itaperuna, e com a leitura individual, a mensagem número 041/2018, encaminha projeto de lei em anexo, acompanhado do processo PMI número 12343/2018, que autoriza abertura de crédito adicional especial no orçamento do programa vigente do Poder Executivo, objetivando o apoio financeiro de despesas de custeio no exercício de 2018 aos entes federativos que recebem o Fundo de Participação dos Municípios, FPM, proveniente da transferência direta de recursos financeiros pelo Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, FNDE/MEC, resolução número 011/2018, tendo como favorecido a Prefeitura Municipal de Itaperuna,
em primeira discussão, por unanimidade de votos, na forma do artigo 144, parágrafo 1º, inciso 5º, do Regimento Interno, foi aprovado o seguinte projeto de lei. Mensagem número 042/2018. Encaminha projeto de lei acompanhado do processo PMI número 11399/2018, que dispõe sobre a prorrogação do prazo de carência previsto no artigo 75 da Lei Municipal número 169/2002, alterado pela Lei número 202/2003, ficando o RPPSI responsável financeiramente com relação aos benefícios previstos na referida lei a partir do dia 1º/1/2019. Em única discussão, na forma do artigo 154 do Regimento Interno, foram aprovadas por unanimidade todas as proposições lidas no expediente e o atestado médico apresentado pela vereadora Amanda Correia Braga Pacheco. Em ato contínuo, foi concedida a palavra a alguns vereadores que quiseram fazer o uso da palavra nas explicações pessoais. Logo após, solicitou ao primeiro secretário que realizasse a leitura da pauta para a próxima reunião. Após, deu por finalizados os trabalhos da presente sessão e marcando a próxima reunião para o dia 24 de outubro do corrente ano, no horário regimental. Nada mais havendo a tratar, Fabiane Rabelo Souza Nascimento, secretária-geral ad hoc, digitei e subscrevo a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura do expediente da presente sessão e a pauta da reunião seguinte. Expediente para a 25ª reunião ordinária, segundo período ordinário, da 2ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, realizado 24 de outubro de 2018. Expediente normal, processo número 0902/2018. Apresenta testado médico referente ao dia 15 de outubro do corrente ano para tratamento de saúde conforme atestado em anexo. Autor, Emanuel Medeiros da Silva. Proposição número 454-462-463-2018. Autor, Sineide Santos Mendes. Proposição número 464-465-2018. Autor, Uel Pereira Coelho. Proposição número 460-461-466-2018. Autor, Amanda Correia Braga Pacheco. Convite. Será realizado amanhã, 25/10/2018, às 14 horas, neste Salão Nobre, audiência pública para apreciação e discussão do relatório de execução orçamentária. Execução orçamentária do 4º trimestre de 2018 e o relatório de gestão fiscal do 2º quadrimestre de 2018. Câmara Municipal de Itaperuna, Amanda Correia Braga Pacheco, presidente. Matérias em pauta para discussão anual do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 24 de outubro de 2018. Pauta para a 26ª reunião ordinária, do 2º período ordinário, da 2ª sessão legislativa da Câmara Municipal, que será realizada no dia 29 de outubro de 2018. Expediente normal. Indicações de diversos vereadores. Matérias em pauta para discussão anual do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 24 de outubro. De 2018. Quero registrar aqui a presença do Marcão do Hotel Star. Solicito ao primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer uso da palavra nas breves comunicações. Vereador Moreira. Senhora Presidente Amanda, minha diretora, demais vereadores, povo da casa presente, de maneira especial meu amigo Nenê, irmão do vereador Olá, seja bem-vindo a essa casa, Nenê, e aos demais pessoas que estejam presentes nessa casa, como também blog, rádio, TV, mídia, enfim, todos tenham uma boa noite. Senhora Presidente, reivindicar hoje junto ao 29º Batalhão de Polícia, ainda hoje fui procurado por algumas mães no bairro Boa Fortuna, que ainda ontem tinha um carro rodando na praça lá da Igreja Católica, na Praça Boa Fortuna, em frente à igreja, à paróquia Sagrado Coração de Jesus. E aquilo causou uma certa apreensão a algumas mães. É uma praça muito bem feita, onde as crianças vão de tarde brincar, onde o Marcelo Perdigão faz um bom trabalho social ali com campo de bola, com ginástica. Mas, segundo algumas mães, estou falando aqui pelas mães, não por mim, que existe um carro rodando lá ontem e que estava perseguindo algumas crianças. Eu não sei até quanto isso é verdade,
Mas é o velho ditado: antes que o mal cresça, corte a cabeça. Então ali diversas crianças brincando, e as mães ficaram um pouco apreensivas, porque tinha um casal aproximando as crianças, queria conversar, questionar. Tá? É claro que toda mãe tem um instinto que promete segurança. Então, que o 29º Batalhão, através do nosso comandante, mande para sempre a equipe que está rodando aquela área, não só na área Boa Fortuna, mas todos os lugares que tem praça, para poder atenuar isso, aqueles malfeitores que vão ali para poder fazer alguma maldade, principalmente contra a criança, que é um ser divino, abençoado, sem maldade nenhuma, e antes que a família sofra por isso. Vereador, eu disse antes. Você me dá uma parte, por favor? Perfeito. Só vou aproveitar o ensejo do senhor aqui e fazer um comentário aqui, que a gente sabe muitas vezes que a rede social muitas vezes aumenta. Já fala uma coisa que não deve, às vezes brinca com a verdade. Então hoje, até o presente momento, sumiu uma criança no Surubi. Sumiu? Sumiu uma criança no Surubi. Quando eu saí para a reunião da Câmara, né, a mãe da criança, Fabiana, e a filha chama Ingrid. Uhum. Ela tem aproximadamente 12 anos. Não se sabe se é verdade, se foi sequestro, se foi um carro que pegou. Até então, a informação que nós temos é que foi um carro que pegou a criança. E como ela é vizinha lá do nossa, lá do mercado lá, e no mercado tem várias câmeras de segurança. Ou seja, são 23 câmeras para tudo quanto é lado. Então, o que acontece? Eles foram lá para tentar ver se localizava a menina, uhum, assim, pelas câmeras. Mas até o presente momento não tinha achado, não. Só para ressaltar aqui, porque está rolando uma informação aí que está sumindo criança. Né? Se foi verdade que já sumiram algumas, eu não sei. Mas até o presente momento, essa lá até agora não apareceu. Tá bom, vereador? Então, para a gente ter mais cautela aí, e pedir aí, né, a segurança aí do nosso município aí, que fica alerta, porque às vezes pode ser que esteja acontecendo sim, e a gente não sabe se é verdade ou não. Perfeito, vereador. Até agradeço a sua parte. Então, mais uma vez, para incentivar e convocar essa vigilância. O nosso batalhão, 29º, sempre faz um bom trabalho na nossa região, é uma área muito bem combatida, muito bem protegida, mas não vamos esperar que o mal aconteça. Eu, igual eu te falei agora há pouco, não sei até que ponto a veracidade desse caso da Boa Fortuna, mas é bom que ele se previna. Não custa nada ali que tem alguém rodando aquela área, do 29º Batalhão, da Guarda Municipal, enfim, todos que possam proteger, principalmente as nossas famílias. Senhor presidente, hoje também alunos do IFE me procuraram hoje, que já foram nas redes sociais, já manifestaram, já pediram, e pediu que eu falasse nessa casa sobre a questão lá do IFE, onde é muito bem administrado pela senhora Michele. Questão de calçamento, que eu acho que até já começou a fazer lá o trabalho hoje. A questão de iluminação, Jaime. Cobertura da barraca ali próxima, ali, onde as crianças, os jovens esperam a condução do ônibus na BR-356, como também, principalmente, segurança. Os donos da empresa não querem adentrar até aquela via principal que leva ao portão do IFE. Por quê? Porque o calçamento está péssimo. Mas eu soube agora à tarde por eles que já começaram a fazer esse trabalho. Então, eu quero até enaltecer aqui o trabalho do Eduardo com a sua equipe. Mas, antes que aconteça, vamos dar um pouco mais de segurança ao IFE, Instituto Federal Fluminense. Ali tem diversos alunos, questão de 1.300 alunos estudando de fora. Tá? É uma escola de grande porte federal para Itaperuna, foi trazido para a nossa cidade, e ao qual temos que ter todo carinho, todo respeito, toda atenção. Ali à noite, durante a noite, senhores de idade que trabalham de dia, vão ali à noite fazer algum curso técnico. Então, ele precisa de segurança, de atenção, incluído. Tivemos há pouco tempo com os vereadores, conversando com a Michele, vindo há pouco tempo que a Michele faz um bom trabalho lá naquele instituto, questão de refeitório, o Nani estava presente, né, o Chunel também estava presente comigo, a questão de sala de teatro, mas isso que o governo federal traz para o município. Mas o mais importante é que nosso governo municipal dê atenção a isso, a segurança do IFE. É a universidade ali que... O que a gente observa hoje em Itaperuna? A gente observa muito isso. Na Redentor e na Unig, graças a Deus, é muito bem controlada, porque está na porta da BR, lá também é uma BR. Mas você observa que na Unidade Federais, aqui não estou desmerecendo elas, tem uma segurança perfeita da Guarda Municipal, controlando o trânsito, passagem de alunos, da Polícia Militar também. E por que não fazer esse trabalho também no IFE? É uma escola mais distante, requer mais jovem. Ali é uma BR, tem ali um radar de perto que controla um pouco, mas exige um certo cuidado. Ali onde a pessoa aguarda o ônibus para poder ir para casa, não tem condição nenhuma, não tem cobertura nenhuma.
época de sol quente, escaldante, as crianças ficam no sol, os jovens ficam no sol, chovendo também ficam no sol. Eu acho que então que a nosso governo tem que olhar carinho por isso. Inclusive, está para chegar essa matéria aqui nessa Câmara, na casa, uma matéria do governo pedindo de volta uma área que pertence ao IFE. Eu desde já falo, sou contra, porque o governo municipal quer fazer ali uma área de lazer, de show, de exposição. Ora, eu acho que muito mais importante para nós de Itaperuna é a educação. É o que move o... Não estão pensando em fazer um show hoje, daqui a um ano. Vão pensar no IFE daqui a 30 anos. Ali começou com nada, com uma escolinha pequena. Hoje tem um grande número de alunos, 1.300 alunos de fora. Tá? É uma escola de condições técnicas para aquele pai que não pode dar educação ao seu filho. Deu, Gisalito? Então, tem que dedicar agora. E eu estou prevenindo o meu parecer. Está para vir para essa casa uma matéria pertinente à questão de retirar uma área do IFE para construir uma área de lazer. Eu sou totalmente contra. Tudo que envolve saúde e educação, que vai tirar dessa duas secretarias, eu voto ao contrário. Então, eu peço que isso que acompanhe a questão da iluminação, segurança desses alunos. Tá? Quanto ao IFE, é só isso, por enquanto, que eu tenho que falar. E outra coisa que eu quero também na outra agenda de hoje, é o Dia Mundial de Combate à Poliomielite. Eu tenho o prazer e o carinho de participar do Lions Club, mas essa campanha é totalmente em Itaperuna, promovida e bem feita pelo Rotary Club Itaperuna, através do seu presidente Maria Luzia Borges e da Maria Aparecida, secretária. E o Lions fez um trabalho junto com o Rotary, mas eu quero que dá crédito e dar os parabéns ao Rotary Club Itaperuna, que até me enalteceu uma placa a mim e também acho que o vereador Nandes, depois eu falo aqui, Rotary Club Itaperuna. Está imensamente agradecido ao Lions Club Itaperuna, qual sou o presidente, e ao José Francisco Machado Moreira, presidente do Lions, pela sua participação no combate à poliomielite no ano 2018. Itaperuna, 25 de setembro de 2018. Essa campanha, Maria Luísa Borges Amaral Ramos e Maria Aparecida de Oliveira Vargas, começou 25 de setembro e hoje é o Dia Mundial de Combate à Poliomielite. Para quem não conhece a poliomielite, também com o nome de paralisia infantil, ela... No Brasil, graças a Deus, desde a década de 90, não tem mais nenhum caso de poliomielite no Brasil, mas não quer dizer que o combate tem que ser feito. É. Três países no mundo, Afeganistão, Nigéria e... Paquistão, Afeganistão e Nigéria, são países aí que ainda tem foco da poliomielite. No Brasil não tem, devido a nossos cientistas, a nossa equipe de trabalho, igual do Rotary Club, e outras entidades no país, que não deixa parado esse movimento. E está falando o seguinte, se hoje parasse a campanha, o combate, dentro de 10 anos haveria mais 200 mil casos de poliomielite no Brasil. Tá? Então, vamos olhar com carinho. Nós começamos lá atrás com Alberto Sabin e com John Alk, na década de 50, que combateu por demais essa doença. Ela é uma doença infecciosa, gastrointestinal e oral, que causa todo e qualquer atrofiamento do principalmente dos membros inferiores. Pólio, em grego, quer dizer cinza. É uma massa cinzenta que atinge a medula, que ela paralisa todos os membros inferiores. E nós temos casos ainda no Brasil de grandes pessoas que foram atacadas, e graças a Deus, através da vacina de Alberto Sabin e de John Salks, conseguiu erradicar. Então, que eu quero que essa casa hoje faça uma moção de aplauso ao Rotary Club Itaperuna por essa campanha que muito fez pela saúde de nosso Itaperuna. Se no Brasil, desde a década de 90, não tem casos, graças a esse dentista, graças ao Ministério da Saúde e Itaperuna, à Secretaria Municipal de Saúde e também ao Rotary Club por esse trabalho. O meu carinho especial e o meu agradecimento a Maria Luzia e a Maria Aparecida e todos os seus rotarianos. É só isso. Muito obrigado. Vereador Jaime Ferreira. Quero cumprimentar a nossa mesa diretora, na pessoa da nossa companheira Amanda, cumprimentar os meus colegas vereadores, amigos aqui presentes, nosso companheiro Kimura, cumprimentando nosso companheiro Kimura, cumprimento todos aqui presentes e
a imprensa escrita, falada, os brothers, o nosso companheiro Douglas. E quero também, presidente, congratular-me com o ilustre vereador Moreira. Vereador Moreira, desde que chegou nesta casa, eu venho acompanhando o trabalho dele. Ele faz um trabalho praticamente de prevenção. Ele vê quando surge um buraco numa rua que pode causar um acidente, ele prontamente vem aqui e faz uma indicação para evitar desse acidente. Hoje ele veio falar na vacina, ele veio falar na necessidade, tudo isso é prevenção, né, meu compadre? Então, eu acho muito bom isso aí, conforme ele mesmo falou, é o ditado dos antigos, antes que o mal cresça, a gente corta a cabeça. Então, quando ele vem aqui solicitar, e quer dizer, antes de acontecer o pior, ele está pedindo para atender que a escola federal e outras indicações que ele fala. Aproveitando isso, eu quero dizer, presidente, que eu quero fazer uma solicitação, já que nós já solicitamos na reunião próxima passada, que coloque aquela belíssima construção feita na época do Dr. Perk, que é a fábrica de remédio. Depois que eu falei isso aqui, muitas pessoas me ligaram, vereador Roninho, e disseram que foi uma iniciativa bonita dessa casa. Botar que lá tem um dinheiro bom empregado lá, um prédio muito bom, tem algum maquinário lá próprio para fazer o remédio. Falta pouco para botar, funcionar, fazer um remédio de qualidade mais barato, né, para o nosso povo. E nós estamos aqui com esse propósito de procurar trazer o melhor para o município de Itabiruna. Esses dias mesmo, houve um comentário aqui através do vereador Moreira sobre casa, que às vezes a pessoa faz uma casa acima do nível da rua, outras vezes faz muito embaixo, vai fazer a rede de esgoto, é difícil. Então eu gostaria de fazer uma solicitação ao prefeito que colocasse a sala técnica, né, Moreira? Nós temos lá pessoas competentes, que a sala técnica pudesse atender o nosso povo graciosamente. Por exemplo, se eu vou construir uma casa na rua que não tem calçamento, só a sala técnica que é capaz de dizer aonde eu posso construir a casa. Se a rua, quando for calçada, se vai subir, se vai abaixar. Então, é muito importante a sala técnica fazer o croqui e disponibilizar para a pessoa que quer fazer uma construção. Com isso, nós vamos ter uma cidade boa, bem administrada, a calçada na largura exata, a casa pastada dentro das normas, e isso vai ajudar quem for construir. Porque um imóvel abaixo da rua, do nível da rua, quando vem a água, entra água na casa, uma casa que podia valer, por exemplo, 200 mil reais, ela passa a valer 50 mil reais. Se ela for feita dentro dos padrões direitinho, que não vai custar nada para quem vai construir a casa, vai ter um imóvel bem valorizado, onde vai ter uma calçada bonita, onde o pedestre pode trapegar com tranquilidade, e vai valorizar o imóvel de cada um. Isso já era para estar acontecendo há muito tempo, que a gente vê aí, chega numa, nós vamos passar por uma rua na calçada, de repente a calçada é estreitinha, mas na frente um bocadinho é muito largo, é uma casa abaixo da rua, outra acima. Então eu gostaria de fazer uma reivindicação para que a sala técnica trabalhasse junto com a nossa população, para todo mundo que for fazer a sua construção, mesmo um barraco, uma coisa simples, mas que passa dentro dos padrões, na largura, afastamento da rua, tudo direitinho, de acordo com a norma da nossa prefeitura. E eu quero dizer, presidente, ainda tem um tempinho, eu quero dizer que nós também
estamos trabalhando. Eu vou falar mais uma vez, que algumas pessoas quiseram até vir aqui nesta casa, é quanto ao atendimento das casas populares na Capelinha. Lá é um absurdo o que está acontecendo na Capelinha, porque lá tem gente, tem uma população, bastante pessoas que moram lá, gente que vem trabalhar, gente que às vezes chega em casa às 11 horas, correndo risco de vida. Assim como o companheiro Moreira fala em prevenção. A pessoa, o estudante, sai às vezes 9, 10 horas de um colégio, quando chega do Carula até a Capelinha, uma escuridão só. Eu sou um pouco medroso. Eu, se for para sair, passar lá naquela escuridão, 10 horas da noite, eu peço o companheiro para ir comigo. Eu tenho medo de passar lá naquela escuridão sozinho. Imagina uma estudante, uma moça, um rapaz, um ser humano, passar. Então, precisa colocar a iluminação, no mínimo nesse trecho, do Carula, que não é coisa absurda, não é coisa difícil de fazer, né, vereador? Para dar atendimento aos moradores lá. E mais, botar meio-pio naquelas ruas, fazer a rede de esgoto que não tem, a rua que não tiver a rede de esgoto, e fazer um asfalto lá. Ninguém mais merece do que o pessoal da Capelinha. Fazer o atendimento àquele povo lá. Em cada 10 casas que tem lá, a gente chega e conversa com as pessoas. Tem 9 moradores, que são família, tem filho, tem tudo. E o prefeito tem que dar uma atenção especial aos moradores da Capelinha. Eu acredito que eu vou poder contar com esse trabalho com todos os meus colegas. Eu acredito que nós vamos ter êxito para poder melhorar a situação da iluminação do Carula até a Capelinha e melhorar a situação de esgoto e asfalto naquela localidade. Hoje é só, muito obrigado a todos. Vereador Nande. Senhora presidente, colegas vereadores, funcionários dessa casa, imprensa falada, escrita, blogs que nos assistem, Rádio 103, a todos os ouvintes, em nome do Nenê, irmão do Lalá, eu cumprimento a todos no plenário, meu boa noite. Senhora presidente, eu quero aqui em primeiras mãos agradecer o Rotarate pelo certificado que eles nós hoje, que é pela participação que a gente às vezes está nos colégios e eles estão fazendo esse trabalho da vacina, né, muito importante, e hoje é dia mundial da poliomielite. Então, agradecer em nome da Maria Luzia Bosta, o Moreira já falou e recebeu também esse certificado, agradecer o Rotarate pelo trabalho que eles têm feito no nosso município, não só no nosso município, mas no Brasil todo eles estão envolvidos com essa vacina. E isso é importante, não só para o município, mas para o nosso Brasil todo. E também, senhora presidente, eu fiz um requerimento a essa casa aqui sobre aquele convênio que tem do segundo tempo do governo federal com a prefeitura. E ali aqueles funcionários têm 3 meses que não recebem. E as pessoas trabalham, igual eu venho falando nessa tribuna aqui, várias vezes, e chega final do mês, conta com o seu dinheirinho na conta, né, para cumprir com as suas obrigações. E os funcionários têm feito o seu trabalho, prestado trabalho à comunidade. Só o prefeito não presta trabalho aos funcionários, que não pagam. Você vê atraso de vários RPA, agora de alguns médicos, já está até saindo, que está atrasado novamente o pagamento dos médicos que atendem nos postinhos. Acho que já vai para 3 meses que a gente não recebe. A gente aprovou nessa casa aqui várias emendas parlamentares. A gente não está sabendo para onde o dinheiro está indo.
Só agora, semana passada, foi mais de 3 milhões. Então, e o prefeito da mudança do nosso município já está entrando para a história, né? Você vai ver o Ministério Público Especial do Estado do Rio já reprovou a conta do prefeito. Agora falta o Tribunal de Contas decidir. Você vai ver, eu vim falando lá do começo do governo, que eu venho brigando, eu, vereador Moreira, depois veio o vereador Casalito, brigamos contra a reforma administrativa. Hoje está aí, vocês podem entrar na internet, vocês vão ver. São 47 milhões que já vai ser reprovada a conta do prefeito no ano de governo, no ano de 2017. Então, hoje, andando nas ruas, você vê que a nossa cidade está largada. Eles falam, o Eduardo Toto está fazendo um bom trabalho na Secretaria de Obra, o Bolinha fazendo um bom trabalho na Secretaria de Agricultura, mas hoje eu andei em vários bairros da cidade, a cidade está largada, nosso município está abandonado. Inclusive, chegou até a mim, foi a Secretaria de Obra precisando de funcionário, precisando de investir na Secretaria de Obra, mandaram 24 pessoas embora. Então, não estou entendendo o que eles estão querendo hoje no nosso município. Tiraram todos os varredores de rua, só deixaram no centro da cidade. Andando hoje no bairro SEAB, aquele beira-valão ali está horrível. Tanto dentro do valão quanto lá de fora, cheio de folha. As ruas cheias de folha, os meio-fios não tem condições mais de... Aí o que acontece? Nós estamos no período chuvoso já. Não limparam as bocas de lobo, não limparam, não tem como a água escoar. Então o nosso município está ficando tão horrível, feio demais. Então pedi ao prefeito que olhe com carinho para o nosso município, porque está vergonhoso. Em vez de ele mandar as pessoas embora, que a gente sabe que está com dificuldade, manda aquelas pessoas que não estão trabalhando. Que a gente sabe que tem muitos cargos aí que nem comparecem na secretaria. E contrate as pessoas que queiram trabalhar. Você vê que aquele pessoal que trabalha na Secretaria de Obra ganha lá R$900 mil o salário mínimo. Agora tem gente que tem cargo aí de 7, 6, 4, 5 mil, que nem, não é fantasma, você não sabe onde está. Que ele mande corte esse salário e contrate as pessoas para a Secretaria de Obra para dar uma faxina na nossa cidade, dar uma limpeza, que está uma vergonha, voltar os varredores de rua. Eu queria aproveitar, senhor presidente, fazer novamente essa casa um requerimento ao secretário de obra. Quantos funcionários está tendo o contrato das firmas e quantos funcionários que está tendo hoje nas firmas? Pelo que eu estou vendo, na gestão passada, se eu não me falo na memória, era 180 funcionários. Hoje, pelo que eu estou vendo, hoje na Secretaria de Obras, não tem nem 50. Então, como que vai tocar o município? O município hoje, qualquer chuvinha, isso aí já vem de vários governos, mas hoje está chovendo rua que não enchia. Aqui em frente à prefeitura, essa rua não enchia, tá? Aqui em frente à Câmara. Está enchendo, encheu, entrou quase água dentro da padaria. E nunca encheu. Mas por quê? Não limpa as bocas de lobo. Não tem como a água escoar. Aí, ao invés deles contratar a gente, nós estamos mandando embora do lugar que precisa. E do lugar que não precisa, estão enchendo. Que é na Secretaria de Saúde. Vocês podem puxar no portal de transparência, vocês vão ver ali. Tem tudo. Tem gente que você não sabe nem aonde está, se mora no município ou não. Aí lá na Secretaria de Obras, que está precisando de funcionário na agricultura, ele manda embora. Não estou entendendo que a cabeça do nosso prefeito. Aí você vê, ele está entrando na história do município, tudo é o prefeito da mudança. E outra coisa que eu quero alertar para a população, não só do nosso município, como do estado do Rio de Janeiro, domingo já tem as eleições para governador. Gente, vamos votar consciente. Não vamos voar, Itaperuna, foi votar para a mudança, vocês estão vendo o que está acontecendo no nosso município. Então, às vezes a gente acha que o governo está ruim, mas entra outro, piora muito mais.
Então vote com consciência. Vê o que é que o candidato já fez para o município dele, o que é que se o deputado tem capacidade, se o governador tem capacidade de governar o nosso estado. Porque se mudar para pior, aí o negócio vai ficar feio. Vocês viram aí o que está acontecendo? Aonde está partindo os caras? Garotinho foi candidato, foi eliminado. Foi para onde? Romário perdeu a eleição, foi para onde? O prefeito do Rio de Janeiro, só pegou o prefeito de Itaperuna, mesma coisa, está apoiando qual candidato. Então, gente, vocês têm que analisar em qual candidato vocês votar e votar para o melhor do estado. Eu não vou falar que eles têm bola de cristal para a gente estar vendo isso, não. Mas vocês têm que ver a capacidade do cara, se quiser governar o estado, tá, gente? Agora, se não quiser, você pode colocar quem for lá, que a corrupção vai continuar. Você tem que colocar a pessoa que a gente vê que tem capacidade. Então, está aí na mão, está nas nossas mãos. Domingo está chegando. Então, vamos votar consciente, vamos votar de coração, não vamos votar que pulando fez isso, que foi. Vamos votar, gente, com consciência para administrar nosso estado. Porque Itaperuna, às vezes, as pessoas reclamavam muito. Reclamava. E hoje a mudança que está aí. Só no ano, 47 milhões já está lá. Já pensou na que chegar a finalizar os 4 anos? Quanto vai estar? Se for fazer a conta, vai estar 200 milhões de dívida. Quem vai querer assumir o município de Itaperuna? Como que vai governar? Está ficando governado. Então é isso aí que eu peço a todos vocês. Vote com consciência. Ah, tem que ter mudança? Tem que ter, mas tem que mudar para melhor. Se mudar para pior do que está aí, eu acho que tem que continuar. É só isso, senhor presidente. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Vereador Wellington. Uma boa noite à mesa diretora, aos ilustres senhores vereadores, aos funcionários dessa casa, imprensa falada e escrita, todos os blogs, TV Itaperuna, 103 FM, uma boa noite a todos vocês que nos prestigiam. Obrigado pela presença de cada um de vocês. Boa noite a todos. Eu gostaria de solicitar ao DENIT que ele instalasse um radar, ou seja, um pardal ali próximo ao cemitério Vale das Orquídeas, próximo ali à entrada do Bambuí ali, porque está perigoso demais ali, aquela localidade ali próximo ao cemitério, tem entrada ali para ir para o Bambuí, principalmente quando está acontecendo de sepultamento de algum ente querido aqui de Itaperuna, acontecendo ali, a pessoa, tanto para chegar como para sair. O perigo é muito grande, é iminente. Então, tem a entrada do Bambuí também, esse carro passa em alta velocidade, não respeitam. Então, eu gostaria que o DENIT instalasse ali um radar ali, para que as pessoas respeitassem. Eu gostaria também de pedir o secretário de obras, na Avenida Zoeiro Sola, no bairro Frigorífico, próximo ao UBS lá do Frigorífico, Posto de Saúde do Frigorífico. Há um tampão lá da rede de esgoto, lá está quebrado, está danificado, está causando acidente ali, quase dentro da curva ali, próximo ao UBS do Frigorífico ali, Posto de Saúde do Frigorífico. Que o secretário, o mais rápido possível, pudesse providenciar a retirada daquele, os restos, né, daquele tampão lá que está tudo quebrado, e colocasse o outro no local. Eu gostaria também de pedir ao nosso amigo de Lolô, da Secretaria de Obras, que faça a troca de lâmpada na rua Deputado José Cerqueira Garcia, próximo ao SESI Clube, em frente à loja Linda Rosa, na Beira Valão, na Seara. Essa lâmpada lá está queimada há vários dias, e eu gostaria de falar um pouco sobre a iluminação pública de Itaperuna. Eu acho uma vergonha o que está acontecendo em Itaperuna com a iluminação pública. Nosso amigo de Lolô não tem culpa de nada, é a empresa que faz os reparos aqui em Itaperuna, mas de acordo com o dinheiro que é repassado
para a empresa não é o suficiente para fazer o que se precisa fazer em Itaperuna, que são várias luminárias, que não está tendo nenhuma licitação de luminária. Já pedi aqui a parte de licitação de luminária, não está tendo. Igual o nosso amigo Jaime aqui estava pedindo hoje aqui, eu já pedi também para trás também, mesmo pedido, Jaime, a iluminação do Carulas até lá na Capelinha. Aquilo ali é uma vergonha. Qualquer um de vocês for pegar um carro para ir lá ver a situação lá, é uma escuridão só, não tem iluminação nenhuma. O loteamento Lagartixa, eu já vim pedindo aqui há vários tempos, iluminação no loteamento Lagartixa não tem. Nós temos aqui no morro, aqui em cima, aqui, vários pontos aqui da cidade que não tem iluminação, não tem braço de luminária para ser atendido. Sabemos que a taxa de iluminação pública da Peruna dá-se um dinheiro equivalente que dá para fazer as trocas de luminária, fazer um serviço bem prestado ao município, mas infelizmente a empresa não recebe, não é repassado o valor para ela fazer o trabalho dela, um trabalho digno, um trabalho certo, que deveria ser feito no município. Ela recebe as migalhas, porque a boa parte do dinheiro ninguém sabe aonde vai, aonde se encontra esse dinheiro. Porque o valor da taxa de iluminação não é pouca coisa, não. Se há um beco, se há uma viela, se tiver 10 casas, as 10 casas vão pagar por um poste de iluminação, por um braço de luminária, às vezes nem nessa viela tem, mas paga para as demais aonde que tem. Então, todo local em Itaperuna, seja quantas casas tiver, se for um prédio de 3 andares, de 5 andares, que for, todos pagam pela iluminação pública. Então, o dinheiro que ia ser arrecadado em Itaperuna, mensal, daria para ser investido na empresa, para a empresa fazer um serviço de qualidade, um serviço com vários, que não faltasse braço de luminária em Itaperuna para atender a população. Nós estamos vendo a cidade nas escuras, vários pontos precisando de braço de luminária. Infelizmente, o Dilolô não tem como fazer, porque não recebe o dinheiro suficiente para isso. Olha quanto tempo tem que não tem licitação de braço de luminária em Itaperuna. Então, a cidade está às escuras, está um absurdo, os moradores estão pagando para essa escuridão no município, e está isso aí, seu Jaime. Uma vergonha. Pode qualquer um lá e ver lá, no final do Carulo ali, até lá na Capelinha, nas casas próprias lá. Não tem iluminação nenhuma. Sobe ali no Morro do Lagartixa, não tem um poste, não tem um abraço de iluminação. E vários outros pontos, tem aqui em cima do morro, próximo ao bar do Berebê, numa escuridão danada. Já pedi aqui o braço de luminária, mas infelizmente não tem licitação, não tem nada. O Dilolô está de mãos amarradas, porque o dinheiro que recebe não dá para fazer esse trabalho certo que deveria ser feito na cidade. Então o prefeito tem que tomar uma postura, um jeito, resolver isso o mais rápido possível. Desde já, uma boa noite a todos. Vereador Sinei. Senhora presidente, componente da mesa, senhores vereadores, funcionários dessa casa, munícipes aqui presença, imprensa 103, uma boa noite. Senhora presidente, senhor vereador Nandi, eu também fui contactado hoje sobre a respeito do segundo tempo. E a gente sabe que o dinheiro vem para isso. Então, que o secretário de esporte possa providenciar essa situação para poder estar acertando com essas pessoas que estão trabalhando, estão levantando o nome da Secretaria de Esporte, estão fazendo acontecer lá. É uma equipe que está trabalhando. Então, que possa resolver essa situação imediatamente. Quando a gente pensa que as coisas estão assim, caminhando, a gente vem recebendo mais denúncia. Hoje chegou ao meu conhecimento, vereador Jaime, que carros da Secretaria de Saúde parado, quebrado há meses, estão sendo abastecidos no posto Joia, que segundo informação é da família do secretário Décio. Então, esses carros estão lá quebrados, esses carros não têm como andar, e eles pegaram a placa do carro e estão abastecendo, estão indo requisições para poder abastecer com isso. Então, a gente vai vendo qual ponto que chega um governo. Em janeiro e em fevereiro, como eles abasteceram o carro? Os senhores sabem? Não tem nota, não tem emergencial,
não tem licitações, eles não sabem, eu quero saber aonde, segundo informações, foi abastecido no posto Joia e não tem emergencial para poder abastecer lá, vereador Moreira. E esses carros foram R$ 60 mil de abastecimento de óleo diesel e não tem empenho, senhor presidente, não tem contrato emergencial e não tem. Aonde eles compraram o óleo diesel que era abastecido no posto do Marquinho e nesse mês de janeiro e fevereiro, a partir do dia 15 de janeiro deste ano, não foi abastecido e eles foram abastecer no posto Joia. E a gente vai chegando nas conclusões, um carro da Secretaria de Saúde, eu fiz um requerimento aqui, bateu, rodou na estrada, está na oficina lá no Vale do Sol, e nós queremos saber, através do requerimento, nem sei se vai entrar hoje, fiz um requerimento, querendo saber quem estava dirigindo o carro, querendo saber como vai pagar, como aconteceu isso, porque aqui a gente tem conhecimento que a última ordem de viagem foi em julho, foi no dia 9 de julho. Então, como esse carro estava andando, com quem esse carro estava, e quem são essas pessoas que estão abastecendo no posto com placa de carros, é isso mesmo, senhores, placa de carros que estão quebrados, estão baixados, que não andam e estão sendo abastecidos. Essas informações que a gente vai querer investigar, e essa denúncia já está no Ministério Público Federal, no Ministério Público Estadual e na Polícia Federal em Campos, já foi protocolado hoje. Existem dois carros na Secretaria de Esporte, a Kombi da Saúde, embora, que pertence à Secretaria de Saúde, estão lá servindo a Secretaria de Esporte e sendo abastecido pela Secretaria de Saúde. Eles acham que isso aí não tem norma, eles acham que isso aí faz do jeito que eles querem, vereador Moreira. Não pode. A Kombi é da Secretaria de Saúde, eu lembro que ela era muito usada na época da gestão passada para carregar pacientes. A Kombi pertence à Secretaria de Saúde, ela está cedida ao esporte e sendo abastecida pela Secretaria de Saúde. A gente vai vendo as denúncias, presidente, a gente fica assim, vai vendo que não. A Kombi é KEAOL2806 e bora, é LOZ7714. Então, servindo a Secretaria de Esporte e sendo abastecido pela Secretaria de Saúde. Eu tive comprovação das notas e tive tudo. Bem, quando chegou o 1º de março, fizeram a licitação, a gente não teve acesso à licitação, como cada vez sempre reclama que a gente não tem acesso. Quem ganhou a licitação foi o posto Joia e, segundo informação, é da família do secretário Décio. Esse posto ganhou a gasolina com R$ 4,50 de concorrência. Eles estão tirando nota com R$ 4,99. Eu pude ver a nota hoje. As notas estão sendo tiradas. Inclusive, o transporte fez um carimbo atestando que o combustível não confere com o preço da ata da licitação. Na ata da licitação, o preço foi R$ 4,50. E a nota fiscais e os preços, está tirando, vereador, R$ 4,99. Então, a licitação foi de 190 mil litros. Isso dá mais de quase R$ 100 mil a mais para os cofres públicos e foi tratado. Não sei se a Secretaria de Saúde vai pagar essa alteração. Eu não sei, a gente está investigando, está no requerimento. Eu acredito que o secretário não vai pagar esse aumento, não tem justificativa legal para isso. Para poder fazer isso, tem que ter um processo para poder aumentar o preço da gasolina. Então, a gente não entende o que tem acontecido. Eu fiz uma denúncia aqui, sobre o PU, só tinha uma ambulância. Eu fui criticado, fui falado, de pessoas aqui falou. Hoje, eu fiz de novo que só tem uma ambulância. Mostrando que eu quero um melhor Itaperuna, procurei o chefe do transporte, o Lula, e questionei isso a ele. Ele me informou que realmente só está com ambulância, mas que até segunda-feira ele vai tentar arrumar a ambulância e colocar no lugar de novo. O PU, por de urgência, não pode funcionar com ambulância. Então, a gente está lá na Comissão da Saúde, estou investigando, estou procurando os fatos. Então, a gente fica pasmo com o que está acontecendo. Vende um preço de gasolina e quer receber outro. Para carros quebrados, é um absurdo, isso está em denúncia. Carros quebrados estão sendo abastecidos. Tem lá duplicado,
Me parece que a secretaria nem pagou isso, porque estão verificando isso. Isso é de janeiro e fevereiro, esse abastecimento. Estão lá pendente para receber. Nós vamos fazer o requerimento para poder informar isso a gente. Carros quebrados sendo abastecidos. Eu não sei como é que estão rodando esse carro, mas que estão sendo, a gasolina está andando, está andando. Então, a gente fica, presidente, vendo que nós temos que fiscalizar um governo que tem cada dia mais roubando horários públicos do município. Isso é roubo. Fazer isso, vereador Felipe, é roubo. E ainda tem a cara de pau de ir para redes sociais e pedir voto para candidato a governador. Ele tinha que ter vergonha de falar em política. Ele já era para estar arrumando a bolsinha dele para ir embora. Falta 2 aninhos só. Entendeu? Apoiou um candidato, o candidato foi desqualificado. Apoiou outro, foi desqualificado pelo povo. E tem certeza que o outro que ele está apoiando vai ser desqualificado. Eu quero dizer para vocês, nós estamos aqui cumprindo o nosso papel, cumprindo e fiscalizando. O que está sendo feito no município de Itaperuna é crime, é crime. Tem mais coisa que a gente vai estar falando, mas abastecer carro quebrado é a primeira vez na história que eu vejo isso. Uma boa noite a todos, que fiquem com Deus. Vereador Glauber. Boa noite, presidente Amanda. Boa noite, colegas vereadores, funcionários da casa, imprensa falada e escrita, público aqui presente. Todo meu amigo Rubens e Juninho, eu cumprimento a todos no plenário. Samuel também, tudo de bom para todos. Todos muito feliz de terem todos aqui, Kimura. Não dá para citar o nome de todos, mas dá vontade de citar, porque a gente fica feliz com a participação de vocês. É, público também que nos assiste. Eu recebi informação agora, Felipe, que acharam a criança que tinha sumido lá no Surubi, graças a Deus, foi achada e parece que houve um pequeno desentendimento, mas o que importa é que acharam a criança e, graças a Deus, não, sem nenhum problema, parece também que tá bem de saúde, mandaram até a foto aqui para a gente. Então, a gente fica menos preocupado e, com certeza, nós sabemos que todas as providências foram tomadas pelas pessoas responsáveis. Aproveito até chamar a atenção deste caso, também que hoje eu estive reunido com a querida funcionária da Secretaria da Assistência Social, a Maria, grande colega minha, que até estudou comigo, uma pessoa muito competente, formada em Direito, sempre muito estudiosa em seus trabalhos. Ela me relatou, até perguntei a ela, a situação dos moradores de rua em geral, em específico ali os moradores que estão ali próximo à ponte, né, do Claudão. Ela vem ali, me mostrou documentos, ela levou até alguns moradores na delegacia de polícia, até para tirar documentos, vem prestando toda a assistência social, e ela me explicou que o trabalho da assistência social com os moradores de rua é um trabalho muito complexo, porque é um trabalho que você não pode exigir que a pessoa saia dali. E a maioria dos casos, as pessoas estão querendo ficar nos locais inadequados, mesmo a prefeitura oferecendo ajuda, oferecendo um aluguel social, e mesmo assim as pessoas insistem em ficar no local. Então, ela é um trabalho, eu até conversei com outro companheiro amigo dela, que também funcionário, agora me falou o nome, se não me engano, Rui, se eu estou equivocado, acho que é Rui o nome dele, exatamente. Então, o Rui também falou comigo que é um trabalho de conquista. Você tem que pegar o morador de rua e ir trabalhando, conquistando a mente dele para tentar convencê-lo a sair da situação de vida. Nós observamos aqui há pouco tempo atrás, eu pedi uma moção de aplausos ao pessoal da Segunda Igreja Batista e também da Igreja Presbiteriana, que é lá no Pastor Maurinho, e também que eles fazem esse trabalho nesse sentido de ajudar. Pelo menos a igreja vai lá na madrugada, leva uma comida, leva uma quentinha. E eu fiquei muito feliz, muito satisfeito com a minha amiga Maria, que estudou comigo, minha colega de faculdade, está acompanhando esses moradores, e eles me explicaram que realmente é um trabalho complexo. Não é da noite para o dia, vamos, nós temos uma casa. Muitas das vezes, a maioria das vezes dos casos, eles não querem sair dali. Então, eu fico feliz por o poder público estar tomando uma atitude através da sua equipe, da assistência social. A gente fica satisfeito em saber que tem pessoas do gabarito do Rui e da
e da querida Maria, que estão tomando providências no assunto. E o mais importante, eles estão tomando providências, não é de boca, não. Me mostrou um monte de documentos que comprovam as visitas, que comprovam as idas a esses locais. Então, isso, infelizmente, pessoal, é um problema que não é só em Itaperuna, são várias cidades, mas a gente tem que ter uma atenção especial aqui, principalmente no interior, para não deixar isso crescer. Nós temos, não posso deixar de também comunicar a todos, que eu estive com o Procurador-Geral da República, o Cláudio Schecker, solicitando informações sobre lá o programa Minha Casa Minha Vida. Realmente o problema não tem atualmente porque a Secretaria de Assistência Social está segurando a entrega dessas casas. O que aconteceu, que o Procurador me relatou, que houve um problema na obra, um problema estrutural. Este problema estrutural consiste em quê? Uma escada, certo, que leva os moradores até as suas residências, até os seus apartamentos, foi construído 10 centímetros menor do que deveria. Então, o bombeiro não quis liberar a obra, com razão, e também o município não tem como exigir... Ninguém tem como exigir que que imploda o prédio, destrua o prédio e faça outro. Então, o procurador me conversou comigo, que vai tentar fazer uma composição, num acordo entre a prefeitura e o bombeiro, para que seja feita uma alternativa. Que tipo de alternativa? Vou ilustrar para ficar fácil para as pessoas entenderem em casa, e também para todos aqui presentes, demais colegas. É aquela, igual está sendo feito no Hospital São José do Havaí, tubulação e saída de emergência, quando ocorre algum incêndio, alguma coisa nesse sentido. Então, vai ser feita uma adequação na obra para não precisar destruir a obra. E eu fiquei muito satisfeito porque, na reunião com o Cláudio Schecker, também que eu alertei ele em relação ao problema do IFE, da invasão que está ocorrendo ali naquelas casas que estão ficando ali, que estão construindo ali ao entorno do IFE. Quem reparar na descida da ponte do Carangola, antes da ponte do Carangola, obviamente, olhar à esquerda, está começando ali algumas construções. Isso eu alertei o procurador me afirmou que essa competência ele já oficiou, inclusive, do IFE, porque o Instituto Federal, e ele tem a propriedade privada daquele local, e ele tem que tomar as devidas providências para impedir ali o crescimento de uma obra de construções, de casas, que não são permitidas, certo? E eu fico muito satisfeito também, presidente, que nós recebemos aqui, hoje, todos os vereadores, acho que está na mesa de todos os vereadores, algum prospecto de relação aqui das obras que estão licitadas no município. E além daqui do fornecimento de 2 tratores e 1 retroescavadeira, vai ter licitação para quem quiser participar dia 23/10, às 10 horas da manhã na prefeitura, dia 24/10. Já foi hoje, né? Não, tudo bem. Não tem problema. É que tem mais. É porque dia 23/10 houve do fornecimento de trator. Dia 24/10 houve do fornecimento de trator e retroescavadeira. Dia 30/10, a implantação de infraestrutura esportiva para construção de galpão e estrutura de concreto pré-moldado. Dia 31/10. Construção de ciclovia, que é a ciclovia que nós tanto pedimos aqui. Eu, inclusive, cheguei a propor um pacto pelo primeiro quilômetro de ciclovia em Itaperuna. E, graças a Deus, aqui chegaram essas verbas. Também pavimentação do bairro Bom Pastor, distrito de Boa Ventura. Também diversas ruas Raposo, Surubi, João Bedim. Além de reforma do telhado da Escola Municipal Emergildo Torres Pessoa, distrito de Itajara. Então, isso aqui são recursos que a gente não pode deixar de ressaltar, que foram aprovados por essa Câmara de Vereadores aqui atual, foram recursos da maioria oriundos de emendas federais, do trabalho de ir a Brasília, de buscar recursos federais, e agora nos cabe, nós, vereadores, também fiscalizarmos essas obras que irão acontecer e acompanhar todo esse processo. Eu disse aqui porque começou as licitações no dia 23 e terminam no prazo máximo aqui do dia 31. Então, tem todas as licitações, até passei algumas para vocês. E também observei que está no Facebook da Prefeitura essas licitações que estão convocando. Então, a gente fica satisfeito e vamos aguardar. E também, um detalhe muito importante, a gente às vezes que faz algumas críticas construtivas à Secretaria de Agricultura, Secretaria de Obras, que são pedidos e solicitações que a gente faz, nós aqui da Câmara de Vereadores aprovamos
o fornecimento de 2 tratores e 1 retroescavadeira. A Câmara de Vereadores de Itaperuna. Então, ninguém aqui jamais protelou ou quis, de alguma maneira, bloquear esse trabalho, bloquear este envio de verba para aquisição desses materiais. Está aqui, foi aprovado por essa Câmara, todos os vereadores. E, no demais, é isso, presidente. Eu agradeço, deixa eu ver se estou esquecendo de algum detalhe, não. Eu agradeço a atenção de todos e uma boa noite a todos. Vereador Casarito. Senhora presidente, senhores vereadores, funcionários desta casa, povo presente, povo de Itaperuna, boa noite. Ô Moreira, eu estava dando uma olhada aqui agora, Moreira, que muito importante, na questão da segurança que você falou dessas crianças, que então a Polícia Militar do 29º Batalhão deu uma tranquilidade agora, que o Serviço de Inteligência já está fazendo um trabalho e chegou para nós agora tem uns 20 minutos, e que eles já estão vasculhando a cidade e já estão em andamento com esse documento. Senhora presidente, eu recebi ontem um ofício, até nós dissemos isso no início do governo, em abril do ano passado, que quando fosse fazer a licitação, que enviasse um documento para o Ministério Público, né? Tanto o Ministério Público Federal como Estadual, e para essa casa, e o prefeito enviou ontem, deu um ofício enviando, convidando o Ministério Público a participar das licitações do município, essas verbas federais que chegaram agora. E ele falou uma verdade aqui, sendo sabedor que o Ministério Público executa um importante papel na fiscalização dos atos da administração pública, é o presente para que Vossa Excelência possa participar das licitações municipais, a fim de estampar a lisura e a publicidade nas competições realizadas nesse município. É isso aqui que o Ministério Público quer, a lisura da administração pública. Aí quando um Sinei chega aqui e diz que tem um carro quebrado, ele tem documento do carro, tem a foto do carro quebrado, tem a placa do carro, e o carro está todo quebrado lá no estabelecimento, e o carro está sendo abastecido, Sinei, cadê a lisura? Tem um outro aqui, vereador Moreira, que ele esqueceu de mandar também, convidando para participar de alguma coisa, querendo lisura, que é o Ministério Público Especial, Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, processo número 215.302.8/2018. O Ministério Público Especial do Tribunal de Contas do Rio de Janeiro colocou aqui só uma irregularidade. Aqui ele não falou, Sinei, nessa folha que está aqui, dos 47 milhões que o município deve hoje, não. Aqui ele diz o seguinte, irregularidade número 1, essa é uma folha só, virão outras folhas, tá? Isso é de um ano atrás. Veja bem, senhores, o que, que diz essa folha? Inobservância. Inobservância na gestão previdenciária das regras estabelecidas de acordo com o artigo 40, 149, inciso 1º, e 196, inciso 1 e 2, da Constituição Federal, da Lei Federal 9.717/98 e das demais normas pertinentes, em especial, a seguir destacadas, que coloca em risco a sustentabilidade do RPPS, bem como o equilíbrio das contas públicas em descumprimento à responsabilidade da gestão fiscal. Ministério Público Especial, Tribunal de Contas do Estado. Aí ele dá alguns exemplos aqui. Letra A, inobservância. Recolhimento parcial da contribuição previdenciária patronal devida ao regime próprio da Previdência Social, RPPS. Inobservância do recolhimento parcial da contribuição previdenciária patronal devido ao regime geral da Previdência Social, RGPS. Repasse parcial da contribuição previdenciária do servidor devido ao regime próprio da Previdência Social, RPPS. Em tese, caracteriza crime de apropriação indébita previdenciária. RPPS.
Repasse parcial da contribuição previdenciária dos servidores, regime geral, RGPS, que pode vir a caracterizar em tese crime de apropriação indébita previdenciária. Tem mais coisa, é muita coisa que tem aqui. Último certificado de regularidade previdenciária, CRP, fornecido pela Secretaria de Política de Previdência Social. Aqui vem dizendo que o município está negativo, que impede o município de receber transferências voluntárias de recursos da União, celebrar acordos, contratos, convênios ou ajustes, bem como receber empréstimos, financiamentos, avais e subvenções em geral de órgãos ou entidades da administração direta e indireta da União. Então, senhora presidente, Ministério Público Especial. Aí ele vem falando aqui, convidando o Ministério Público para participar da lisura do município de Itaperuna. Um governo que tem 4 ou 5 ajuizamentos do Ministério Público Estadual. Um governo que o Ministério Público Especial está pedindo para reprovar as contas dentro do primeiro ano. Isso é coisa inédita no município de Itaperuna. E vem falar em lisura no município de Itaperuna. Eu não estou inventando isso aqui, não. Isso aqui está nas redes sociais, isso aqui está nos projetos, isso aqui está para todo mundo ver. Aí vem com documento aí falando em lisura no município de Itaperuna. Isso que o Sinei disse aqui agora, Sinei. Como que pode abastecer um carro com a placa do carro que está batido, Sinei? Como que pode? Isso não existe, meus amigos. Isso não existe. Então, ele está dizendo, o Ministério Público gosta disso, é de lisura. Chama o Ministério Público para dentro mesmo. Mas explica o Ministério Público por que que esse carro foi abastecido. Será que a gasolina entrou no tanque desse carro, vereador? Que está todo quebrado lá? Com o número da placa? Qual o tanque que essa gasolina entrou? Tem que saber aonde foi colocada essa gasolina com a placa desse carro, se o carro está batido. Manda também, prefeito, um convite especial para o Ministério Público Especial do Rio de Janeiro, do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro. Só isso, senhora presidente. Muito obrigado. Vereadora Amanda. Antes da minha fala, gostaria de liberar o vereador Nelco, não está se sentindo muito bem. Vereador, fique à vontade. Mais uma vez, boa noite a todos os senhores vereadores, a todos que nos assistem, aos funcionários da casa, todos que estão aqui nos dando a honra da presença. Hoje eu gostaria de estar fazendo, propondo uma moção de aplausos aqui à senhora, a jovem Ana Caroline de Melo Bitão. A Ana Caroline, ela tem sido um exemplo de juventude aqui no nosso município. Eu gostaria de pedir a algum funcionário da casa que visse com o vereador Nelson se ele há a possibilidade de dirigir ou solicitar ao motorista que faça o translado do vereador, por favor. Desculpe, voltando ao assunto aqui da jovem Ana Caroline. A Ana Caroline é nascida aqui em Itaperuna, fruto da nossa terra, uma jovem que tem representado o nome da nossa cidade, não só no Brasil, mas também fora do nosso país, e são os talentos da nossa terra que nós temos que honrar. A Ana Caroline, ela nascida em Itaperuna, e juntamente com uma amiga, Maíra Mota Medeiros, que é nascida em Itaucara, as duas têm formação em bacharelado em Engenharia de Controle e Automação do Instituto Federal Fluminense, no campus dos Goitacazes. Ela teve um trabalho, fez um trabalho com dispositivo de um robô interativo com comandos remotos e comunicação de áudio e vídeo. Esse projeto ele constituiu na criação deste robô, onde facilita, o foco dele é para reabilitação e tratamentos clínicos hospitalares. E o robô ele torna um auxiliar para o profissional. Então, esse robô ele tem uma interação com crianças para um tratamento clínico.
E esse robô, ele foi nomeado como Will, e tem uma roupa, ele fez como uma roupagem de um ursinho de pelúcia. Então, isso é muito interessante saber que um fruto da nossa terra, uma menina, uma jovem de 21 ou 22 anos, se eu não me engano, tem um serviço tão bem elaborado e pôde, né, participar dessa fabricação, ela e uma amiga, desse robô que é um instrumento de trabalho na área de saúde. Então, Ana Carolina, deixo aqui a minha moção de aplausos a você e valorizando, assim, os talentos da nossa terra. Quero fazer aqui também uma reivindicação, uma solicitação, que nós já conversamos isso aqui nessa casa, mas ainda não fomos atendidos, é uma solicitação para o DENIT, que na BR-356, logo após a entrada de Boa Ventura, existe ali uma fábrica de ração, onde colocaram uma sinalização. E não há, na verdade, uma sinalização. Há ali um radar, onde a nossa reivindicação é pedindo uma sinalização, tanto como quem vai, né, a sentido a Italva, quanto quem vem. Porque ali as pessoas, a gente vê marcas de freadas por não haver essa sinalização ali adequada quanto ao radar. Então, nós estamos aqui deixo aqui a minha solicitação ao DENIT quanto a essa sinalização na BR-356. E, vereador Glauber, o senhor citou aqui a respeito das emendas nas quais nós votamos aqui nessa casa. E haverão licitações para beneficiar as secretarias que, consequentemente, beneficiarão o povo itaperunense. Então, por certas vezes, nós ouvimos falar que o secretário X ou secretário Y não quer atender tal vereador, ou não quer atender vereador. Mas um motivo para lembrarmos a esses indivíduos, a esses senhores secretários, que nós aqui dentro dessa casa damos a eles instrumento de uso para benefício da população itaperunense. Então, esse daí vai uma solicitação aos secretários, aqueles, a maioria, tem nos atendido, mas alguns exclamam, né, em não atender. Então, senhores, por unanimidade, todas as vezes que chegam aqui nessa casa, todos os vereadores, por unanimidade, nós votamos a respeito das emendas que vão para licitar. Nós votamos aqui nessa casa as suplementações, né, conforme nós votamos na saúde, na qual eu não tenho direito de reclamar, porque somos atendidos, mas em algumas secretarias há burburinhos, né, às vezes, que não vai atender. Então, deixa aí de novo a nossa fala aos senhores secretários para que atendam aos vereadores, porque não estão atendendo pessoas para bem particular. Nós estamos aqui fazendo um pedido para a população itaperunense. Então, deixa aí o nosso lembrete. Com muito carinho é que nós votamos as suplementações que chegam nessa casa, nós votamos as emendas para entrar em licitação. Então, peço mesmo, porque a minha função é pedir em favor de Itaperuna, continuarei pedindo e quantas vezes forem necessárias, eu estarei aqui lutando para o povo de Itaperuna, pedindo sim às secretarias que façam as suas devidas funções para esse povo de Itaperuna, que nos confiou estarmos aqui nessa Câmara de Vereadores. Então, por hoje é só. Estão aí as minhas solicitações e os meus agradecimentos. Muito obrigada. Passo os trabalhos para as explicações pessoais, não havendo vereador para continuar fazendo uso da palavra. Desculpa, para a ordem do dia, senhores.
Para a ordem do dia, as explicações pessoais serão logo após a ordem do dia. Moção de aplausos. Que entraremos logo em seguida. Primeiro, um projeto de lei de autoria do Executivo Municipal. A Comissão de Justiça e Redação Final e Comissão de Finanças e Orçamento, em reunião conjunta na Sala das Comissões, realizada aos 11 dias do mês de outubro do corrente ano. Os membros das comissões acima referidas, em análise aos aspectos constitucionais que traz à baila a presente matéria proveniente do Executivo Municipal, através da mensagem número 042/2018, a esta Casa Legislativa, que dispõe sobre prorrogação do prazo de carência previsto no artigo 75 da Lei Municipal número 169 de 2002, alterado pela Lei número 202 de 2003, ficando a RPPSI, regime próprio da Previdência Social de Itaperuna, responsável financeiramente com relação aos benefícios previstos na referida lei a partir do número a partir de 1/1/2019. No entanto, o presente projeto destaca em sua descrição da necessidade e viabilidade para o deslinde na transparência daquela administração. Quanto ao parecer da assessoria jurídica, opinando pela legalidade constitucional e atentando pela legitimidade do Poder Executivo na presente demanda, sendo franqueadas aos municípios no âmbito do inciso 1 do artigo 30 da Constituição Federal. Assim, privando pela segurança jurídica, bem como orçamentária e contábil financeira para ambos os poderes, estabelecendo um marco incólume para o RPPSI assuma as obrigações previdenciárias de seus segurados. Assim sendo, os membros das referidas comissões também entenderam pela viabilidade do presente projeto. Sala das Sessões, 11 de outubro de 2018, Jaime Ferreira de Figueiredo, relator, Emanuel Medeiros da Silva, Paulo César da Silva, Glauber Pessoa Bastos, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, em segunda discussão. Está em discussão? Em votação, aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, que envie requerimento à Secretaria de Saúde requerendo as cópias das notas fiscais mensalmente de todos os pagamentos realizados com os valores suplementados por esta Casa de Leis, referente às suplementações, números, mensagem, número 033/2018, encaminhado a projeto de lei e anexo, acompanhado do processo número 12.585/18, mensagem número 034/2018, encaminha projeto de lei anexo, acompanhado do processo número 12.587/2018, mensagem número 35/2018, encaminha projeto de lei em anexo, acompanhado do processo número 12.588/2018, mensagem número 036/2018, encaminha projeto de lei em anexo, acompanhado do processo número 12.589/2018, mensagem número 037/2018, encaminha projeto de leis em anexo, acompanhado do processo número 12.591/2018 e mensagem número 038/2018, que encaminha projeto de lei em anexo, acompanhado do processo número 12.592/2018, mensagem número 039/2018, que encaminha projeto de lei em anexo, acompanhado do processo número 12.593/2018. Em mensagem número 040/2018, que encaminha projeto de lei em anexo acompanhado do processo número 12.594/2018. Sala das Sessões, 18 de outubro de 2018, Cinei dos Santos Menezes, Cinei Torresmo, vereador. Está em discussão, vereador Cinei. Senhora presidente, isso demonstra o que a senhora falou antes sobre essa Câmara tem trabalhado em prol do município. Nós não somos oposição ao município da Peru, nós somos oposição a um governo que tem destruído o nosso município. Mas tudo que vier para cá, que for benefício ao município, todos os vereadores vão votar como sempre votou a favor.
Continue. Nós queremos nesse requerimento que ele vigiar o dinheiro. Para onde vai, o que vai comprar e mandar para a gente, dar a conta. Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, que envie requerimento ao excelentíssimo senhor prefeito Marcos Vinícius de Oliveira Pinto, para que envie a esta casa de leis a relação de todos os guardas mirins, ativos e licenciados, e onde cada um está trabalhando. Sala das sessões, 24 de outubro de 2018. Cinei dos Santos Menezes, Cinei Torresmo, vereador. Está em discussão, é guarda, vereador Cinei. Desculpa, é guarda municipal. Ok, então corrigindo aqui, é guarda municipal. Continua em discussão, quer que leia novamente? Requeiro a casa, após ouvir o plenário, que envie requerimento ao excelentíssimo senhor prefeito Marcos Vinícius de Oliveira Pinto, para que envie a esta casa de leis a relação de todos os guardas municipais ativos e licenciados e onde cada um está trabalhando. Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requerimento. Requeiro a casa, após ouvir o plenário, que envie requerimento ao diretor da Enel para que esta companhia assuma os serviços de iluminação pública, pois ela recebe a taxa de iluminação e repassa ao Executivo Municipal de acordo com sua conveniência. Sala das sessões, 24 de outubro de 2018. Cinei dos Santos Menezes, Cinei Torresmo, vereador. Está em discussão, vereador Cinei. Boa noite de novo. Um dos assuntos mais discutidos, mais falados nessa casa, nesses dois anos, foi sobre a iluminação pública de Itaperuna. Nós sabemos como é que era feito a Enel recolhia a iluminação pública, passava para a prefeitura e apresentava a nota fiscal do serviço prestado e recebia. No governo do Vinícius para cá, ela passou a reter o dinheiro e dar a sobra. E nós temos visto que não está sendo feito um trabalho de manutenção correto na cidade de Itaperuna. Não existe rua que não tenha uma lâmpada queimada. Na cidade hoje é um caos, falta de segurança, isso é falta de segurança pública. Então, eu não sei se pela lei pode, mas é uma sugestão, é um requerimento que a Enel assuma toda a iluminação pública e dê conta, põe os braços, põe lâmpada, assuma a iluminação pública, que o dinheiro já fica com ela mesmo e ela faça esse serviço. É um requerimento, é uma vontade do vereador Cinei. Continua em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão, está aprovado. Requerer a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao diretor do DENIT a seguinte reivindicação. Requeiro que providencie o redutor de velocidade, Pardal, na entrada para o Bambuí, em frente ao cemitério Jardim Vale das Orquídeas, com o intuito de evitar acidentes. Sala das sessões, 24 de outubro de 2018, Wellington Figueiredo Coelho, Wellington do Franco, vereador. Está em discussão. Vereador Wellington, muito bem feito mesmo, porque já deveria existir esse redutor. Todas as vezes que nós vamos ao Bambuí, há uma dificuldade para passar ali, já que o tráfego naquela via é intenso e realmente é de extrema necessidade. Eu apoio, sim, ao requerimento do vereador. Continua em discussão. Vereador Moreira. Vereador Wellington, eu concordo plenamente e apoio favorável essa coisa. Só que eu entendo o seguinte, ali é uma BR, não pode ter redutor. Eu observo ali que ele é uma curva. O que é importante para ali é o que eu já pedi no passado e gostaria de pedir hoje. É um Pardal. Mas está aqui, vereador, redutor de velocidade Pardal. Desculpa, eu entendi. Então, aquela lambada. É, porque existem vários tipos de redutores. Isso. Aí aqui está, Pardal. Querer perigoso é uma curva, principalmente agora finados. A Guarda Municipal e a Polícia Militar fazem um bom trabalho. Mas eu já morei no Bambuí, é minha região ali. Está de parabéns a vocês. Eu já pedi no passado. Peço desculpa, pensei que fosse uma lambada. Perdão.
Continua em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Indico a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito a seguinte reivindicação. Solicitar à Secretaria de Educação que faça a troca dos pneus do ônibus que faz o transporte de alunos de Aré a Itaperuna, pois o risco de ocorrer acidente pelo uso de pneus impróprios para serem utilizados. Esse daí já foi um requerimento dos dois vereadores. Né? Então, retirada, né? Só está no nome do vereador Web. Já assinaram e já entrou em... Já foi votado, já entrou em votação. Não, já entrou em votação. É porque, posteriormente, o vereador Wellington repetiu o pedido na tribuna. Vamos, após a sessão, conferir se entrou, tá? Indicação. Indico a casa, após ouvir o plenário, sejam encaminhadas ao excelentíssimo senhor prefeito as seguintes reivindicações. Solicitar à Secretaria de Obras que faça uma operação tapa-buracos na rua Toyama, no bairro São Francisco, pois o trânsito está gerando um grande transtorno e os moradores e veículos que, aos moradores e aos veículos que passam por essa via. Solicitar à Secretaria de Obras que providencie a instalação de um braço de luz próximo ao Colégio Oscar Jerônimo, pois a escuridão está oferecendo muito perigo a todos. Solicitar à Secretaria de Obras que faça o conserto do esgoto na rua Pedro de Oliveira, no bairro Carulas. Solicitar à Secretaria de Obras que faça a retirada dos restos da capina que ficaram na rua Natividade, no bairro Cidade Nova. Solicitar à Secretaria de Obras que faça a retirada das árvores cortadas pela Enel, próximo ao Davi Lanches, entre as ruas Rodrigues Távora e Petrônio Bernardo de Oliveira, no bairro Cidade Nova. Solicito à Secretaria de Obras o asfaltamento ou calçamento na rua Petrônio Bernardo de Oliveira, também no bairro Cidade Nova, pois essa rua dá acesso ao Colégio Central, onde há grande volume de veículos que transportam os alunos. A rua encontra-se sem condições de tráfego, na altura do número 738. Solicito à Secretaria de Obras a instalação de um braço de luz no poste da esquina da rua Natividade com a Avenida Presidente Dutra, Rua da Feira Livre, no bairro Cidade Nova, pois o local está escuro. Sala das Sessões, 22 de outubro de 2018, Amanda Correia Braga Pacheco, Amanda Daide, vereadora presidente. Está em discussão. Quero ressaltar aqui, já que é um pedido de minha autoria, que essa rua da escola, do Colégio Central, é de grande necessidade que faça alguma coisa de imediato. Que faça de alguma coisa de imediato nesta rua, pois a situação ali está sendo crítica. Então, gostaria de pedir com um pouco de urgência que fizesse um trabalho ali nessa rua, porque a rua está em péssimas condições e ali muitos pais, né, vão para levar os filhos e buscá-los à escola e também tem os moradores desta rua. Continua em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão, está aprovado. Proponho à casa, após ouvir o plenário, moção de aplausos à senhora Ana Caroline, senhorita Ana Caroline de Melo Bitão, nascida em Itaperuna e Ana Caroline Pessoa de Melo Bitão e Maiara Mota Medeiros, que é nascida em Italcara, com formação em bacharelado em Engenharia de Controle e Automação, do Instituto Federal Fluminense, Campos dos Goytacazes. Título do trabalho, dispositivo robô interativo com comandos remotos e comunicação de áudio e vídeo.
O projeto constitui na criação de um robô social para ser utilizado com crianças nas áreas da saúde, educação e comunicação social, com foco em crianças em períodos de reabilitação ou tratamento clínico hospitalar. O robô torna-se um auxiliar para o profissional, nomeado de Will e com outra roupagem de um urso de pelúcia. O mesmo é capaz de realizar movimentos de braços e cabeça, comandos remotamente e executar transmissão em tempo real do áudio e vídeo, permitindo a interação com humanos. Especialistas em vida infantil podem conversar com pacientes através desse dispositivo inteligente, podendo ser utilizado para aliviar a ansiedade e facilitar o compartilhamento de informações entre os pacientes e profissionais. O projeto foi desenvolvido no Polo de Inovação Campos dos Goytacazes, IF Fluminense. Sala das Sessões, 22 de outubro de 2018, Amanda Correia Braga Pacheco, Amanda Daide, vereadora presidente. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requeiro à casa, após ouvir o plenário, que envie requerimento à Secretaria de Trânsito de Itaperuna para que envie a esta casa de leis os relatórios esclarecendo as perguntas abaixo. Onde está sendo investido o dinheiro arrecadado com as multas aplicadas no trânsito de Itaperuna? Qual é o valor arrecadado em 2017 e 2018? Sala das Sessões, 23 de outubro de 2018, Amanda Correia Braga Pacheco, Amanda Daide, vereadora presidente. Está em discussão, em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Vereador Wesley. A senhora está de parabéns por esse requerimento aí. Obrigada. Inclusive, eu fiz um requerimento aqui nessa casa. Tem o quê? Deve ter uns 6 meses, mais ou menos, 6 a 7 meses, pedindo um bebedouro para eles lá. Nenhum bebedouro foi fornecido para eles lá. Então, é complicado demais. Aonde está sendo investido esse dinheiro? Só está certo? A Guarda Municipal precisa de um amparo, né? Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Aqui tem um falando sobre as licitações municipais, mas o vereador Glauber já citou. Vou falar aqui sobre um edital, sobre um convite que a Câmara Municipal de Itaperuna faz saber que realizará no plenário Dr. José Hélio Garcia Brandão, na Câmara Municipal de Itaperuna, a Praça Getúlio Vargas, número 94, terceiro andar, Centro, Itaperuna RJ. Audiência pública no dia 25 de outubro de 2018, às 14 horas, para apreciação e discussão do relatório de execução orçamentária do quarto bimestre de 2018 e o relatório de gestão fiscal do segundo quadrimestre de 2018, em conformidade com o disposto no artigo 9º, parágrafo 4º, Código Civil. E o artigo 48, parágrafo único, inciso 1, todos da Lei Complementar número 101, Lei de Responsabilidade Fiscal. Câmara Municipal de Itaperuna, 15 de outubro de 2018, Amanda Correia Braga Pacheco, presidente. Um outro convite aqui, que está para todos os senhores vereadores, também, assim como o convite anterior, é para toda a sociedade itaperunense. É um convite muito especial, que é um convite da paróquia São Benedito, através do seu pároco, Padre Estevão, uma pessoa que nós temos uma estima muito grande, e seu vigário, Padre Rafael Moura de Oliveira, tem a alegria de convidá-los para a solene celebração eucarística da dedicação do altar e bênção da igreja, presidida pelo excelentíssimo, reverendíssimo Dom Roberto Francisco Ferrari Paz, Bispo Diocesano de Campos, no dia 15/11, no horário às 19 horas, na rua Jaime Porto,
número 15, bairro Niterói, Itaperuna. Então, são 50 anos ali de celebração na paróquia que está, né, crescendo, assim como a sociedade ali, como a comunidade local. Então, com certeza estaremos presentes. Dia 15, vereador, 15 do 11. Tá? Eu vou colocar lembrete nas redes sociais também. Faça os trabalhos para as explicações pessoais. Vereador Casalito. Senhora presidente, eu estava lembrando ali agora, estava falando da questão da Enel. Quando era ampla, ela podava as árvores, já tinha um caminhão embaixo para colocar os galhos. Então, na próxima sessão, eu queria falar com a Elisa, que eu queria fazer uma indicação, um requerimento ao prefeito, para ele colocar os fiscais e notificar a Enel a tirar os galhos. Porque o que ela está fazendo? Ela corta e deixa tudo embaixo do pé da árvore. O galho fica ali, ele fica 15, 20 dias, seca. Aí depois o pessoal vem e bota fogo embaixo. Não é bonito. Aí queima o pé da árvore, queima as... Tem um pé de jambo do lado da Caixa Colômbia, lá em cima, está todo queimado. Ela deixou embaixo, colocaram fogo e queimou. Pé de amêndoa, está queimado. Então, mas isso, sabe o que é isso, senhora presidente? Isso é falta de administrador da cidade, que não tem zelo com a coisa pública. A gente vê aquele Serginho, prefeito de Colatina, é isso? Acho que é Serginho Meneghel. O cara é cuidadoso, ele é detalhista. Só vê um caso desse. Tem que notificar a Enel, e se não tirar, multar e colocar na dívida. Como que ela chega lá, corta os galhos e joga tudo no meio da rua? Está errado. A senhora vai também, são detalhes, presidente. Só vai na Beira Rio. Tem dois outdoors ali. Um lá perto, lá em cima, lá perto da ponte, e um na ponte de cá, perto do Banco do Brasil, para fazer propaganda de firma particular. Quem autorizou aquele outdoor ali? A nossa Beira Rio já é abandonada. Ainda colocam dois outdoors para fazer propaganda de particular ao lado daquela entrada do Banco do Brasil? Tem que retirar os outdoors. Mas o prefeito não é detalhista. Ele não tem comando. Eu estou até sabendo, senhora presidente, que eu fui hoje em três ou quatro secretarias, e quando a senhora chega lá para falar com o secretário, aí é com fulano de tal. Aí você vai na outra secretaria com fulano de tal. Mas o problema todo é que parece que tem um secretário mandando em cinco secretarias ou seis secretarias. É o que a senhora falou aí, ó. Um só mandando em quatro, cinco secretarias. Você vai numa secretaria, o fulano é que manda. Vai na outra, o fulano é que manda. Não é isso, vereador? Olha só. Então, ó, não tem jeito mais, gente. O prefeito tem que ser detalhista e ele tem que ter pulso. Não é ficar só um beijo no coração. Para com isso. Obrigado, senhor presidente. Vereador Sinei. Senhora presidente, o que mais nos preocupa, a gente está falando que hoje, é se continuar essa dívida do município aumentando, daqui a pouco começa a justiça penhorar e bloquear dinheiro da conta da prefeitura. Aí os nossos servidores vão ficar, além de perder o 13º, vão ficar sem salário. Se continuar essa dívida aumentando, a justiça vai começar, as pessoas que venderam para a prefeitura precisam de receber. Então, eles vão começar a entrar na justiça e a justiça vai começar a penhorar na conta da prefeitura. Aí, nós vamos ficar vendo um servidor nosso sem pagamento. Hoje, a secretária de meio ambiente está no Rio de Janeiro, rodeando um pré-candidato Wilson para apanhar partido. Vê de estar aqui tomando conta da cidade, que não estão varrendo rua, não estão fazendo podar de árvore, não estão mexendo com nada. O nosso lixão continua a mesma coisa. Vê de ela tomar, assumir a postura como secretária, é igual o vereador Casalito falou, tem outro secretário mandando. E ela está lá querendo assumir partido pensando em eleição. Será que eles têm a cara de pau de achar que esse governo que está aí consegue uma reeleição com essa péssima gestão que eles estão fazendo? Eles tinham que cuidar da cidade, cuidar, mandar varrer as ruas, mandar cuidar da saúde, cuidar da educação, para depois pensar em reeleição. Porque o empregado, quando a gente contrata e ele não é bom funcionário, a gente manda embora. E está na hora do povo Itaperuna mandar esse prefeito com a turma dele tudo embora. Uma boa noite. Vereador Moreira.
Senhor presidente, eu quero falar sobre três pontos aqui hoje. Primeiro, é até um pedido de pessoas da Pelônia Munícipe, e até achei que é plausível de estudar isso sobre isso. O nosso prédio aqui é tombado, é patrimônio do município. Se não é, requer um certo carinho, um certo respeito. E por diversas vezes o comércio põe faixa ou placa na frente. Então diversas pessoas chegaram até mim pedindo isso, que não deixasse colocar propaganda faixa perante a Câmara. Então a senhora comprou essa casa, não só o meu, mas tem demais vereadores, por favor, não deve estar proibindo por placa não, mas quem vem de fora, quem vem de Minas, que vai para a praia, que vê uma faixa tampando o prédio, para nós isso é triste. Não é pedido meu não, tá? É pedido morador do município, já pediu sobre isso. Não deixem que afete ali com placa, com propaganda, o prédio municipal. Na parte, vereador, eu concordo plenamente com o vereador, já tive uma conversa a respeito, eles me pediram tempo para até conversar com esses patrocinadores dessas faixas, para que pudesse retirar. Eu acho que o prédio, como ainda não é tombado, existe uma série de requerimentos para fazer esse tombamento, que também é a minha vontade, mas primeiro teria que fazer uma reforma séria no prédio, e só quem pode fazer esse tipo de reforma, a não ser a manutenção, é o executivo, porque o prédio ainda é do executivo, nós, Câmara, não temos posse desse prédio, então nós somos limitados a fazer benfeitorias no prédio. E essa questão das faixas, realmente é uma preocupação, já tive essa preocupação, tenho essa preocupação, realmente deixa feio a imagem do prédio, igual ao Natal nós enfeitamos o prédio por fora, então acaba tampando, e é um patrimônio, é um bem de Itaperuna, né? Então é muito válida a sua solicitação, vereador, e nós vamos trabalhar em cima disso novamente. Tá, o prédio sempre foi bem pintado, bem iluminado pela senhora, época de Natal só faz um bom trabalho. Existe a placa, outubro rosa, novembro azul, isso é importante que tenha, isso em nada danifica a imagem, mas para quem vem de fora, propaganda aí, faça isso, tá? E outra coisa, você não é ainda tombado, mas merece um nosso carinho. Poucas pessoas sabem, isso aqui foi um prédio que antigamente era uma delegacia, né? Você pode ver que a parede é grossa, é meio metro de largura, era um presídio no antigo império, na antiga república. Aqui só tinha dois andares, o terceiro da Câmara não existia. Vê as fotos antigas que foi subindo. Então, vamos olhar com carinho a questão do município. Outra questão que eu quero frisar também importante aqui é a questão do padre da São Benedito. Tá? Com perdão aos nossos irmãos separados, mas o padre faz um perfeito trabalho ali. Comunidade de São Benedito é uma comunidade muito humilde, mas trabalhadora, fiel. Quem for lá adentrar e ver aquela igreja, ver cada repartição que tem, o Santíssimo hoje é uma coisa mais linda que tem. Tá? Nem a nossa paróquia Nova Aí, que também é uma linda paróquia, tem o trabalho que esse padre faz. É um padre polonês, veio de fora, mas que de um trabalho, de uma dignificação, que merece o nosso carinho e respeito. Aquele que puder estar presente no dia e participar, eu acho que merece. Senhor presidente, outra coisa, questão que veio para nós, as citações, o calendário. Muito importante isso. Pena que já tem duas datas vencidas. Mas o mais importante que eu quero precisar aqui, que nessa semana, pedindo essa casa, deve votar na próxima reunião, eu falei aqui sobre o colégio Hermenegildo Torres Pessoa, lá no Itajara. Destelhar e vão telhar. Mas olha só, meus amigos, quando vai ser feita a licitação? 22 de novembro. Nós vamos adentrar com a época de chuva. As crianças estão sendo paradas. Eu acho que era para ter um privilégio. Todos falam, Itajara é um local abandonado, longe. Tinha que pegar essa coisa e já de uma vez fazer. Por quê? As crianças estão dando aula, estão recebendo aula em repartições que pertencem à igreja. Então, por que não fizer 22 de novembro? Por que está terminando as aulas, chovendo? Por que não antecipa isso? É importante as outras situações? É. Compra de tratores, implantação esportiva, da infraestrutura esportiva de um galpão para concreto pré-moldado, ciclovia, tudo importante. Mas eu acho que o colégio, a educação, é o que eu falei agora há pouco, né? Educação e município são pastas fundamentais em qualquer administração pública. Se você quer ser um bom prefeito, quer ser um bom governador e um bom presidente, trabalhe em duas pastas, educação e saúde. E eu vejo que isso está sendo menosprezado. Principalmente Itajara, que é tão distante e que, por diversas gestões,
foi sempre abandonado. É só isso o meu pedido, a minha lembrança. Ainda bem que veio esse calendário, mas vamos ter mais carinho e mais atenção para com isso. Muito obrigado. Não havendo mais nenhum dos senhores querendo fazer uso da palavra, encerro a presente sessão, marcando nova reunião para o dia 29 de outubro de 2018, no horário regimental. Boa noite e muito obrigada a todos.